Bom dia pessoal, meu nome é Lee. E para vocês que estão chegando agora ao canal, eu peço a vocês que se inscrevam, acionem o sininho, comentem, compartilhem, enfim, participem. O objetivo desse vídeo hoje é mostrar esta planta que raramente eu consigo ver no YouTube. Aqui em João Pessoa chamamos de urtiga vermelha e tem uma outra urtiga branca. O toque da pele humana nesta planta causa uma irritação, coceira, realmente um grande mal-estar. Mas de uma beleza imensa, como a gente pode verificar nesta folha. E mais, o contraste do vermelho do talo da folha com o verde intenso da folha destaca ainda mais a sua beleza. Eu acredito que futuramente eu vou poder mostrar uma particularidade desta planta para que a gente possa colocar no caderninho da gente, de amantes das plantas, uma curiosidade desta planta. Acredito que vou poder filmar um dia, não garanto. Por enquanto, vamos ficar aqui. Simplesmente com a beleza da folha e da tonalidade do vermelho do talo da folha. Ela mesmo pequenininha já também mostra as suas florzinhas. Realmente muito bonito, realmente uma coisa de Deus. Pessoal, sem mais para o momento, agradeço a todos, pedindo que se inscrevam. E até o próximo vídeo.